O Evangelho de hoje nos ajuda a enxergar além das aparências e então a viver uma fé autêntica. Ele nos ensina que não basta seguir rituais ou até mesmo buscar reconhecimento. O que realmente importa é praticar a justiça, o amor. Jesus nos alerta sobre a hipocrisia, também sobre a tendência de impor aos outros fardos que nós mesmos carregamos. E aplicando essa lição, podemos nos tornar mais compassivos, aliviando o peso que os outros carregam, em vez de julgar. Este Evangelho, queridos, nos convida a sermos coerentes, vivendo o que pregamos e amando de maneira concreta, sem nos perder em formalismos. E quando colocamos a justiça e o amor no centro de nossas ações, aí sim encontramos propósito e paz. E essa transformação nos torna então capazes de construir relacionamentos mais verdadeiros, nos aproxima de Deus, ajudando-nos a enfrentar as dificuldades com coragem e também um coração sincero. E antes de mais nada, seja muito bem-vindo, seja muito bem-vinda ao nosso encontro diário aqui pelo canal Eviva. Desejo a você e a toda a sua família um ótimo dia. E o Evangelho de hoje, para esta quarta-feira, dia 16 de outubro de 2024, é o Evangelho de Lucas, o capítulo é o 11, versículos do 42 ao 46. Naquele tempo disse o Senhor: ai de vós, fariseus, porque pagais o dízimo da hortelã, da ruda e de todas as outras ervas, mas deixar de lado a justiça e o amor de Deus. Vós deveríeis praticar isso sem deixar de lado aquilo. Ai de vós, fariseus, porque gostais de lugar de honra nas sinagogas e de ser descumprimentados nas praças públicas. Ai de vós, porque sois como túmulos e não se veem, sobre os quais os homens andam sem saber. O mestre da lei tomou a palavra e disse: mestre, falando assim, solta-nos também a nós. Jesus respondeu: ai de vós também, mestres da lei, porque colocais sobre os homens cargas insuportáveis e vós mesmos não tocais nessas cargas nem com um só dedo. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Queridos, nesta passagem do Evangelho de hoje, Jesus confronta os fariseus, os mestres da lei, criticando sua hipocrisia e legalismo. Os fariseus, eles eram rigorosos em detalhes superficiais, como o dízimo de ervas, mas negligenciavam princípios mais profundos como a justiça e o amor a Deus. Jesus também adverte os mestres da lei por imporem fardos pesados sobre os ombros dos outros, sem eles mesmos se envolverem na carga. Então, o que está em jogo aqui é uma religião que prioriza aparências, normas rígidas, em vez de promover uma transformação espiritual genuína e também compassiva. E claro, queridos, Jesus não condena o dízimo ou até mesmo a observância da lei, mas a inversão de prioridades. Os líderes religiosos cuidavam das minúcias, mas ignoravam os aspectos centrais da fé, ou seja, amar a Deus, praticar a justiça. E em nossas vidas, quantas vezes nos preocupamos em manter a aparência de virtude sem permitir que a justiça, sem permitir que o amor
guie nossas ações. É fácil participar de rituais de compromissos eclesiais, mas difícil é transformar essas ações em gestos sinceros de compaixão. E, queridos, os fardos insuportáveis que Jesus menciona nos remetem à maneira como muitas vezes acumulamos expectativas, só que são expectativas irrealistas em nós mesmos e nos outros. No ambiente familiar, por exemplo, no trabalho, cobramos perfeição dos outros, sem nos comprometer com o mesmo rigor. Jesus então nos alerta contra essa prática, pedindo autenticidade, coerência, viver aquilo que pregamos, praticar o que esperamos dos outros, é o que Jesus nos ensina. Quantas vezes repetimos esse padrão? Buscamos reconhecimento por nossas ações, mas o que acontece? Ignoramos o verdadeiro propósito, que é servir e amar. Então, queridos, o Evangelho de hoje é um convite para nos examinarmos. Será que estamos priorizando o essencial ou apenas cumprindo formalidades religiosas? A nossa espiritualidade está se traduzindo em ações concretas de amor, de justiça? E assim como Jesus expôs os fariseus, este Evangelho de hoje é como se fosse um puxão de orelha a cada um de nós. Não basta comparecer às celebrações ou participar de ministérios. É preciso permitir que sejam motivadas pela transformação interior e também pela busca sincera do bem do próximo. Por exemplo, queridos, nos tempos atuais, é fácil cair na tentação de uma religiosidade vazia, onde nossas ações se tornam rotina. Perdemos de vista o verdadeiro propósito da fé. Assim como os fariseus, podemos então nos preocupar mais com nossa imagem, com nosso reconhecimento social, do que com a essência do Evangelho. Então o texto de hoje nos desafia a reconsiderar nossas prioridades. Será que estamos vivendo para agradar a Deus ou para sermos vistos pelos outros? Pensemos e sejamos sinceros. Será que estamos aliviando os fardos dos que sofrem ou apenas acrescentando peso com julgamentos? Jesus, queridos, não nos chama a abandonar práticas religiosas, não é isso, mas a vivê-las com o coração voltado para o que realmente importa. Em outras palavras, nossas ações só fazem sentido quando refletem uma fé autêntica, fundamentada na justiça e no amor. Sem isso, somos como sepulcros disfarçados, bonitos por fora, mas mortos por dentro. Esse é um alerta poderoso para não vivermos uma espiritualidade de aparências, mas uma fé viva, comprometida com a transformação pessoal e social. Claro, queridos, que em nossa sociedade é fácil confundir sucesso externo com realização espiritual. Assim como os fariseus buscavam reconhecimento nas sinagogas e nas praças, nós também podemos cair na armadilha de querer ser vistos como pessoas virtuosas, mas sem um compromisso genuíno com o amor ao próximo. O problema não é realizar boas ações, mas é fazê-las com motivações erradas, apenas para aparecer. A verdadeira espiritualidade, segundo Jesus, não é uma performance pública, mas o reflexo do amor e da justiça vividos em todas as circunstâncias. Outro aspecto também, queridos, muito importante
É como as expectativas e fardos que colocamos nos outros são muitas vezes insuportáveis. Jesus critica os mestres da lei por sobrecarregarem os outros sem querer tocarem essas cargas com o dedo. Isso nos faz pensar: será que fazemos o mesmo hoje, seja no ambiente de trabalho, em família ou até mesmo na vida social? Exigimos perfeição, mas temos muitas dificuldades em demonstrar empatia, também nos envolvermos de fato nas dificuldades alheias. Então as palavras de Jesus nos convocam à coerência. Viver a fé, queridos, não é apenas cumprir normas, mas agir com amor e justiça em cada aspecto da vida. Em vez de apenas exigir dos outros, nós somos chamados a caminhar ao lado deles, ajudando, principalmente, a carregar seus fardos tão pesados. Assim como os discípulos de Jesus que praticavam a justiça e o amor, também nós somos desafiados a ser autênticos seguidores que vivem o Evangelho não só nas palavras, mas nas ações. Então, queridos, o Evangelho de hoje é um convite poderoso à reflexão. Precisamos perguntar: nossas ações estão realmente alinhadas com a justiça e o amor de Deus, ou estamos apenas cumprindo uma rotina religiosa sem transformação interior? A lição aqui é clara: Deus não busca aparências, mas corações dispostos, dispostos a amar, agir com justiça. E viver essa verdade significa não apenas libertar a nós mesmos das armadilhas, principalmente da hipocrisia, mas também ajudar a aliviar os fardos dos outros, tornando-se instrumentos da compaixão e da graça de Deus em um mundo tão necessitado. Amém. E você que me acompanha até este momento, coloque logo abaixo nos comentários esta poderosíssima frase: Senhor, que a Tua palavra penetre a minha alma. Ó Senhor Jesus, estamos aqui pedindo que a Tua palavra penetre em nossa alma e revele tudo aquilo que precisa ser transformado. Ajuda-nos, Senhor, a não viver apenas de aparências, mas a buscar uma fé autêntica, guiada pela justiça, pelo amor. E livra-nos, Senhor, da tentação de querer ser visto ou até mesmo reconhecido por nossas ações. Ensina-nos, Senhor, a ser coerentes, para que aquilo que falamos esteja alinhado com aquilo que vivemos. Não permita, Senhor, que coloquemos nos ombros dos outros fardos pesados, enquanto nosso coração se fecha à compaixão e à misericórdia. Que a nossa vida seja um reflexo do Teu amor, e nunca percamos de vista o essencial, que é amar-Te acima de todas as coisas, praticar a justiça, principalmente com aqueles que estão do nosso lado. Renova-nos, Senhor, com Teu Espírito Santo, para que tenhamos coragem de ser verdadeiros, mesmo quando o caminho é difícil. Ajuda-nos também a aliviar os fardos dos outros, sendo instrumento de paz e consolo, e nossas ações sempre possam promover a vida e a esperança. Colocamos, Senhor, diante de Ti os nossos erros, as nossas fraquezas. Ensina-nos então a caminhar ao Teu lado, vivendo a Tua verdade e também espalhando o Teu amor em cada gesto. E jamais também, Senhor, nos esqueçamos que mais importante que o exterior é o coração transformado por Ti.
Amém. Muito obrigado, você que me acompanha até este momento, é sempre uma grande alegria e também um privilégio ter a sua presença aqui neste nosso encontro. Claro, será uma alegria muito grande você deixar o like no vídeo, gostei, se inscrever aqui no canal se você ainda não é inscrito, ativando também o sino de notificações para todas, pois se ele não estiver ativo, você não será notificado de um novo vídeo postado aqui no canal. Também, faça este evangelho chegar a mais e mais pessoas. Compartilhe. Siga o canal Eviva também lá no Instagram, todos os dias uma mensagem muito edificante e se torne membro, apoiando e fortalecendo ainda mais essa obra. Assim, um grande abraço, que Deus te proteja, que Ele sempre te ilumine e até o nosso próximo encontro, se assim Ele permitir. E tenha um ótimo e abençoado dia.